Antes das partidas, sempre é bom lembrar do aquecimento. Tanto o preparo se explica pela disputa das finais do circuito mineiro e brasileiro profissional de squash. A expectativa antes de entrar em quadra era grande. Espero fazer um excelente jogo e ter um ótimo resultado, né? Você vai jogando, cada jogo você vai melhorando durante o campeonato, vai evoluindo, vai sentindo a quadra, então a expectativa é boa. Para a Associação Atlética, é importante incentivar o squash, ainda não tão conhecido, mas que foi eleito como um dos esportes mais completos. O squash incentivou até mesmo o turismo em Poços de Caldas no fim de semana de campeonato. A gente teve praticamente 80 atletas jogando o circuito mineiro e 24 atletas jogando a etapa do brasileiro profissional. Então, muita gente de fora que teve na cidade, o pessoal traz sua família, incentiva sim o turismo local. Os atletas vieram de várias cidades. Eu sou de Poços de Caldas. Eu sou do Rio de Janeiro. Eu sou de Belo Horizonte. Eu vim de Ribeirão Preto. Aos poucos, os campeões eram revelados. Daniel foi o vencedor da quarta classe e ganhou do adversário Tito Livio por 3-1. Ele ficou satisfeito com o resultado. Foi um jogo bem interessante, porque eu peguei um adversário mais ou menos na mesma faixa etária, na mesma faixa de peso, mas que também corria muito. Não desistia de nenhuma bola, então valorizou demais essa vitória. As mulheres também fizeram bonito na competição. Giovana levou a melhor também por 3-1 na disputa da quinta classe. Cada jogo é um aprendizado e esse foi importante, como era final da quinta classe, do Mineiro, né? Acabei levando o título e assim, acho que é um aprendizado mesmo. Poços de Caldas esteve bem representada através do atleta Franco Martins, atualmente 13º colocado no ranking nacional, que apesar de ficar sem o título, saiu satisfeito com mais uma competição em casa. Fizemos um ótimo campeonato, cheguei na semifinal da primeira classe, que era a mais difícil que tinha. Profissional eu perdi na primeira rodada, mas peguei o número 1 do Brasil também. Foi muito válido, a Caldense foi muito bem representada pelos atletas em todas as categorias. Isso aí, o squash cada dia mais crescendo aqui em Poços de Caldas. E vamos aí continuar trabalhando em cima disso.